Pamela Maranhão, como é que está a preparação do Altos de Olho no Piauiense? É isso mesmo, piauiense, né? Mais uma vez a gente volta a estar falando da competição. É o assunto do dia. É o assunto das próximas semanas, né? Na verdade, a equipe do Altos que está aí se preparando também para a disputa da competição. Tem amistoso importante para estar acontecendo no sábado, também recebeu reforço ontem. E é basicamente sobre a equipe do Altos que a gente vai estar falando hoje. Quarta semana de treinos. E aqui no Altos, aos poucos as coisas começam a se encaixar no desejo do treinador. A intenção é que esse jogo seja realmente mais difícil, né? Uma equipe profissional. Nos outros dois jogos que nós fizemos foi com equipes amadoras. A gente sabe que daí o nível não é o mesmo. E, então, por isso o pedido de uma equipe profissional. O momento é agora da gente testar realmente tudo que nós fizemos até agora. Ver o que eles absorveram, o que eles entenderam da nossa forma de jogar. A equipe do Altos entrou na sua quarta semana de treinos e no final de semana vai fazer o seu primeiro teste em alto nível, em frente à equipe da Juazeirense da Bahia, no sábado. O time também se prepara para a estreia no Campeonato Piauiense, que acontece no dia 19 de janeiro, diante da equipe do Timon. O jogo acontece aqui no estádio Felipe Raulino, na cidade de Altos. Na entrevista coletiva, o técnico da equipe, Fernando Tonê, falou sobre a expectativa para o amistoso e também a preparação nessa reta final, visando a estreia no estadual. Individualmente, os jogadores sabem que o jogo amistoso é crucial para definir os 11 titulares de Fernando Tonê. Principalmente esse jogo, esse amistoso é muito importante, já para se preparar mais para a estreia. Isso vai definir muitas coisas, né, esse amistoso. Para a gente fazer um bom amistoso, para principalmente fazer uma boa estreia. E o técnico do Jacaré não nega que as dúvidas sobre a formação pairam em sua mente. Mas fala em dor de cabeça boa, daquelas que todo treinador quer ter. Tenho algumas dúvidas, mas elas são dúvidas no sentido positivo. Porque é dúvida assim, de ou eu coloco um ou eu coloco o outro da mesma posição, que tem a mesma qualidade, que está treinando da mesma forma, com uma intensidade boa. Então, me surpreendeu positivamente. O elenco é muito homogêneo, eles têm um nível muito parecido e eu acredito que os 11 que eu colocar em campo vão conseguir representar bem a equipe do Altos. Essa semana o time recebeu reforço no setor defensivo. Gabriel Cardoso, conhecido por passagem no River, que retorna ao estado após uma temporada no futebol paraibano. A expectativa é enorme, defendendo um clube do meu estado, com grandes competições. A expectativa que a gente tem agora que trabalhar. Gabriel encerra a fase de contratações no Jacaré. Faltando 10 dias para a estreia no Piauiense, o foco por aqui é nos acertos dentro de campo.